cotidiano da comunidade mistura o cheiro de maresia, a captura do peixe, a fabricação de barcos de pesca, extensos varais. Nesse contexto, a Associação de Moradores e o Ponto de Cultura Enseada das Canoas fomentam a mais profunda expressão da alma humana, a arte. Espaço onde a dignidade resiste às dificuldades do dia a dia. Inaro, como é que surgiu a ideia de fazer uma oficina de antropologia visual aqui na comunidade? Bom, a gente, como faz parte do Ponto de Cultura Enseada das Canoas, foi preparado 4 oficinas, né, e entrava a multimídia, tem a percussão, tem a aula de pintura e formação turística. Então, a gente sabia que depois dessas oficinas de antropologia, viria uma exposição de fotografias. Estava previsto já dentro do projeto? Dentro do projeto já estava previsto, a oficina de fotografias. E como é que foi? Você acompanhou o processo de feitura dessas fotografias? Os meninos estavam sempre, no dia das oficinas, eles estavam sempre com as máquinas na mão, tirando foto de tudo que ele estava achando bonito, né? Então foi selecionada 60 fotografias para ser ampliada e fazer a exposição. Glauber Rocha afirmou que bastava uma ideia na cabeça e uma câmera na mão para se fazer um filme. A exemplo do cinema, esses meninos registraram com livres olhares o lugar onde moram, a imagem e semelhança da realidade. Para você de fotografar o lugar onde você vive? É uma experiência boa, né? Fotografar o barco, as pessoas, tudo, né? Eu vivo da cultura. É isso. Você fotografou o que, por exemplo, aqui? Barco, casa, os animais, carro, casa, tudo aqui da vila. E você vai ser o que quando crescer? Já quer seguir alguma coisa na área da arte? Quero. Você pintou algumas coisas, né? Isso aí. Tem nem muita palavra para dizer, porque... A partir dos livres olhares das crianças, a realidade até parece mais suave que o dia a dia, onde faltam espaços para as brincadeiras e o lixo se acumula ameaçador e interminável. Em meio às agruras, surgem a arte e os artistas, feitos super-heróis, capazes de resgatar os mocinhos e condenar os vilões a pagarem pelos pecados contra uma cidadania teimosa, que insiste em sobreviver como a flor de lótus. Quantos meninos participaram dessa oficina de produção visual? São 40 crianças que fazem parte do Ponto de Cultura. Todos eles tiram fotografia, todos eles pintam, todos eles fazem percussão. Professor, há quanto tempo você trabalha com a comunidade aqui no Ponto de Cultura?
Há 2 anos eu trabalho aqui na comunidade. E a gente trabalha com a confecção dos instrumentos, eles aprendem a confeccionar o instrumento e a tocar. Instrumentos como esse que eu estou aqui na mão, o que é isso aqui, por exemplo? Isso aí é uma miniatura de ofaia, que eles mesmos confeccionaram. Os detalhes aqui, você podia descrever para mim? Ajuda aqui para mim. Aqui tem o couro de bode, couro de carneiro. Aqui tem a madeira que a gente faz o arco, né? Para colocar a pele. No meio tem o arame. E aqui tem a madeira de flexível, que a gente faz o bojo para fazer o ofaia. Fique de olho, a gente volta num clique.